Viu só? A criatura arrastou a presa até aqui e...
Oh, eu espero que estejam bem. Quem é você? Tá tudo bem. Somos amigos. O que que aconteceu? Os incursores nos emboscaram. Eu corri. Não sei onde estão os outros. O que os incursores fazem aqui? O que fazem sempre. Aterrorizam e roubam pessoas que só estão tentando sobreviver. Eles têm xeretado a antiga escavação. Com sorte, as minas rolantes vão mandar eles pelos ares. É? Com sorte, não vão mandar a gente pelos ares. É perigoso pra você aqui. Melhor ir embora. Eu vou, quando souber que é seguro. Vou ficar bem. Vou assim que tiver uma chance. Eu falei que era uma ideia ruim. O que estávamos pensando, invadindo a área dos incursores? Não dá para usar o elevador daqui. Boa hora para mudar o nosso equipamento. Olha isso, BD. Priorita. Essas marcas de blaster são confusas, acidentais. Vou ter que achar outro caminho.
Essas barragens antigas estão de pé por pouco. Por favor, me solta. Não vamos explorar no vale de novo. Tá ouvindo isso? Passa. Pode avisar. Mais um se foi. O Ravis vai querer saber. Entendido. Coisas não eram fáceis assim durante a guerra. Senhor? É, não tem nenhum desafio aqui, nem luta. Não existe guerreiro entre eles. Não passam de ladrões. Pelo menos fica mais fácil limpar. No meu tempo, os inimigos lutavam. Todos cheiram a desespero e medo. Não sinto cheiro de nada. Meus sensores olfativos parecem estar offline. Eu tenho sensores olfativos? Nunca vou ceder. Essa tem que ter. Você já era. Manda ver. Uma mina? Lugar desgraçado. Ah, se eu descobrir quem faz essas coisas... Beleza, protege a área. Pode ter mais delas por aqui. Ah, senhor? Senhor! Tá, então eu acho que tô no comando agora. Invadindo. Fogo nele. Temos que confundir os inimigos. A previsibilidade é o real inimigo. Esta é uma estratégia sólida. Thank you.